já se sentia cansado de tanto correr, quando avistou um sedã parado no sinal vermelho. Continuou correndo, e parou ao chegar nele. Sai já do carro! Disse ferozmente, enquanto puxava para fora. Caminhar faz bem para a saúde! O motorista, agora pedestre, estava assustado e correu para a calçada ao ouvir os sons das sirenes de viaturas policiais que corriam ao encalço do homem que derrubara o carro. Ele estava em alta velocidade e desviando de ônibus, carros e motos. Até que surgiu outra viatura e o fechou, causando uma forte colisão. Teve que abandonar o recém-roubado carro para poder continuar sua fuga a pé. Ao correr para longe do acidente, começou a ouvir sons de uma hélice de helicóptero que se aproximava cada vez mais dele. Em sua volta via pessoas correndo de medo, sem saber o que estava acontecendo. Seu fôlego estava no limite, quando viu uma ponte, e logo pensou: deve de haver um rio lá embaixo. Então juntou suas últimas forças para pular e se ver livre dos policiais que o perseguiam há várias horas. Vocês não me pegam agora! Soltou um insulto final antes de saltar da ponte. Mas o rio que havia lá embaixo não era de água. Estava totalmente sufocado pela adrenalina poucos segundos antes de chegar ao chão, e o impacto de seu corpo no asfalto fora forte. Mas de alguma maneira ainda ouvia os carros, caminhões e motos. E isso significava que ele estava vivo. Mas ao se levantar sentiu uma tremenda dor em todos os seus músculos, o que o fez gritar. Porém a dor só durou alguns segundos. E ele se sentiu disposto a continuar correndo dos oficiais que o perseguiam por toda aquela tarde. E não hesitaram em disparar. Um momento depois percebeu que tinha sido atingido, até cair inconsciente ao chão e levar mais alguns tiros. Em sua visão escurecida havia se formar a palavra detonado, pouco antes de tudo apagar. Seria este seu fim? Após longos segundos de escuridão profunda, ainda meio atordoado, perguntava a si mesmo onde estava. Seria tudo aquilo um sonho? Teria ele morrido e chegado ao céu? Localizou algumas pessoas, e eles perguntaram o que estava acontecendo, que lugar era aquele, mas percebeu que era incapaz de se locomover. Até o momento em que olhou para cima e viu palavras escritas num quadrado preto. Se sua saúde chegar a zero, você perderá a consciência e será tratado em um centro médico local. Não, eu não quero ver isso. Passa, passa! Pensou em voz alta. Para sua saúde voltar ao normal, você pode comer, pegar ícones de saúde ou... Adianta isso logo, eu não quero ver! Sentiu-se desesperado e impotente nesta situação, mas parecia não estar mais sob controle de seu corpo, como se alguém estivesse controlando todo esse tempo. Essa não era a voz dele, e aos poucos sua consciência ia desaparecendo. Então ouviu um som de várias teclas, sendo pressionadas ao mesmo tempo, sendo batidas com força, e um bip-bip intermitente e interminável ao fundo, quase inaudível, que ficava mais alto aos poucos. Nisso, tudo ficou escuro, e uma tela azul com números e frases em inglês surgiu. E nada mais havia ali, apenas raiva e frustração.